vai embora. Ваши жопы петрины, пусть мы ползу жопы. Давай, пусть. Уж даже у него транспорт, а Ирала он не тянет жопы. Бора. Бора. Бора, Лео, Лео, Бора.
Thank you.
chega aqui, Pedro. Oh, Pedro! Eu aqui, Pedro. Tu, Martim, vamos ao disco, está lá, Martim. Anda, anda, faz, faz, não faz, faz. Faz, faz. Ganha! Bem, Afonso! Vai! Tica, tica! Vamos embora, Afonso! Tica! Já escolhe!
costas, olha as costas. Anda, acorda, acorda. Anda, moçada. Segura, mete a mão no chão. Tá bem. Vamos, anda. Bora. Larga. Aí as costas. Stalves! Vai, anda! Faz! Está só fresco, Martim! Fala, Martim! Martim! Fala teu moleque! Anda! Encosta! Anda! Ganha aqui! Essa bola, Ian! Volta! Diogo nas costas! Para as costas! Vem, Sabino! Aperta já aí em cima, malta! Rafa, vai lá! Sabino, esse é teu! Ganha! Vai-te embora! Olha o Martim! Direita, Afonso, Rodrigo! Pode ser a... Espaço, nada.
Bola! Ganha essa bola, Vitor! Ganhar na zona! Vamos! Ganha! Solta! Muito bem! Anda, anda, Martim! Vai, Martim! Área! Área! Anda! Anda! Vai! Com a luta, estás aparece mais perto, Gabriel. Só aí, só aí, Johnny. Estás a abrir porquê? Vem dentro, vem dentro. Oh, Gui, Gui, calma, Gui, na linha, Gui, na linha, Gui. Tavo, mais perto, Tavo, mais perto, Tavo, mais perto. Anda! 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 Tem que soltar! Tem que soltar! Vá, vá! Vai! Calma, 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 que é. Na linha, na linha. Pergunta ao árbitro onde é que é. Pergunta ao árbitro onde é que é. A pé do míster, lá. Pergunta ao árbitro onde é que é. Tavos, mais perto! Mexe, mexe, por fora! Anda! Já está! Tavos, muito bem! Bem na zaga! Agora a mexer. Johnny, Johnny. Anda. Está assim para o quê, Johnny? Sai daí. Anda. Anda. Segunda bola. Tem que ganhar. Passa por trás. Anda. Está cá. Tem que ganhar. Tem que ganhar, Gabriel. Não deixa. Anda. Lá, lá. Martim. Anda. Vamos. Bora lançar. Anda. Agora está. Tem que ganhar. Variante, variante, variante. Anda, anda, Martim! Anda, anda, para cima, na linha! Anda, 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 an
Johnny! Atenção, João! Olha, mexe! Pega a bola! Martim! Gabriel, Martim, Gabriel! Thank you.
jogada dele. Tem que ser na frente. Ganha essa bola, Dilo. Ganha essa bola, Dilo. Ganha, Martim. Tem que ganhar. Chuta, Dilo. Bora. Força. Força. Força lá. Bora. É na frente. Forte, forte. Forte, forte. Anda. Cabeça! Vai tentar avançar! Vai tentar avançar! Tem a bola no pé! Gonçalo! Bora lá! Manda a bola, Dilo! É o Afonso que faz! Anda! Tem que ganhar! Tem que ganhar! Anda! Outra! O Afonso é que faz! Anda! Anda, Gonçalo! A defender! Gonçalo! Gonçalo, a defender! Mexe na frente, mexe, pede a bola. Basta na zaga. Outra, faz agora ao Enzo, bora. Gonçalo a defender, toma atenção. Johnny a defender, Johnny a defender. Johnny a defender. Bola para, anda Vilan, anda João. Anda, forte. Bora, malta, bora! Vai, tenta aí ficar, Gonçalo, defender a baliza, Gonçalo! Dylan! Vai sobrar, pai!
essa bola! Anda! Forte! Forte! Anda! Anda! Chuta! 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 Agora já não! Cair em cima! Pá, leva a bola, Gabriel! Põe a balança, pá! Solta a bola! Tem que colher todos, pá! Anda! Anda! Forte, forte! Bora, vamos mear, irmão! Bora! Thank you.
Anda, forte, forte! Anda, bora, bora, anda, anda, forte, frente, anda! Calma, Roma! Anda, tá, frente! Solta, solta, Dini! Anda lá, Dini! Outra! Vem, Dini, outra, Dini! Anda, fica só, anda, anda, passa! Thank you.
faz a posse. Olha ali o 16! Johnny, olha o 16! Entra, Chelsea! Entra, Johnny, na área! Calma, calma, calma! Ganhar a bola de cabeça! Dá um toque, dá um toque, anda! Anda, calma! Anda, anda aqui! Bora aqui! Mete na área aqui! Tira! Anda! Anda, segunda bola, malta! Toca, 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 vem! Anda! Anda, Dini! Anda, Rafa! Tem que ganhar, tem que ganhar! Anda, Rafa! Na frente, na frente, na frente! Não fiz! Não fiz! As duas estão feridas! Anda! Anda! Ganha essa bola! Joga atrás! Anda! Anda! Anda, anda! Ó, oh, Faria! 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 Marca essa bola! Oh, Gabriel! Gabriel! Marca essa bola! Bate, bate, bate na frente! Gabriel! Gabriel! Bate na frente! Bate! Anda! Anda! Bate! Bate forte na frente! Gui, bate na frente! Gabriel, Gabriel, pode falhar, Gabriel! Gabriel, fica à frente! Fica à frente! Gabriel, foi tudo sorte! Forte, forte! Forte, anda! Anda! Anda, dá para ver! Forte! Anda! Anda! Vamos, anda! Acredita! Vamos, anda, Thales! Anda, Thales! Anda, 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 anda! Anda, bora! Forte, forte, Johnny! Vem, vem, vem! Ganha! Vamos, anda! Anda! Forte! Bate embora, Smith! Bate embora, Smith! Smith, Smith! Fecha dentro! Aí! Toma atenção! Bloqueia! Bloqueia! Outra! Anda, Smith! Anda! Vamos, Smith! Bora, bora, bora! Anda, anda! Estamos a ver chegar! Estamos a ver chegar! Estamos a ver chegar! Traz, traz! Traz contigo! Fecha, fecha, fecha! Anda, és tu, Gabriel! És tu, Gabriel! Anda, bate embora! Bate embora! Tabela, tabela, tabela! Tira! Anda! Anda! Faz gol! Faz! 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 Martinha, penalti! Avança! Ajuda, Martinha! Joga, troca! Anda, Rafa, liga! Anda, anda, fecha! Traz o metro na linha, pronto! Fecha! Afonso, levanta a cabeça! Migo! Anda, Rafa! Deixa ganhar essa bola, Rafa! Vai embora! Vai embora! Encosta! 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 Tira!
Ganha! Tinha três! Ganha! A ganhar! A ganhar! A ganhar! Anda! A ganhar! A ganhar! Anda! Anda lá, cara! Anda! No tal! Mete o pé! Puxa para dentro! Puxa para dentro! Mete o pé! Anda! Bora! Anda! Vem, Rô! Bola no chão! Bora! Anda, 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 anda aqui! Vem aqui! Traz, senhor! Ganha! Desculpa! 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 A defender, tal! Anda! Rampa, rampa, já ei, ei, fecha o Maltinho, estão todos a dormir ou o quê? É logo! Afronta a bola, Semedo! Afronta a bola, Semedo! Anda! Calma! Calma! Manda subir! Manda subir! Manda subir! Forte! Forte! Bora, vai-te embora, tá? Vai-te embora, tá? Anda, vai-te embora! É pior, vamos! Anda, Semedo! José! Anda! Bora! Calma, pontapé! Anda, toma atenção! Fecha, fecha dentro, sim! Tem que ganhar, ganha! Cabeça, anda! Anda, toca, outra! Anda, vamos, anda, Diniz! É o Diniz a disputar, anda! Não tem o mesmo valor! Solta, solta, anda, Diniz, na frente! Vem, vem, Diniz! Anda, anda! Mete segundo posto, mete! Bora lá, bosta! Não desiste, não desiste! Bora, Pedro! Bora, Pedro, anda! Bom, Pedro! Chega! Anda! Anda, passa! Pedro! Ganha! Forte, forte, forte! Bora, Pedro! Anda, Pedro! Anda, Pedro! Anda! Bora, André! Bora, André! Anda! Forte! Anda! Ruben, acorda! Ruben, vai com ele! Gabriel, fala comigo! Calma! Forte! Vai-te embora, Semedo! Vai-te embora! Forte! Bora, Semedo! Anda! Anda, anda, Semedo! Anda! Fecha, fecha, André! Ganha, Semedo! Tira para fora! Muito bem, Semedo! Muito bem, Semedo! Toma atenção, Semedo! Fora! Vai embora! Pedro, Pedro, toma atenção!
Toma atenção, tem que ganhar aí, Gabriel. Tem que ganhar aí, André. Tem que ganhar, tem que ganhar. Fala, Faria! Fala, Faria! Anda, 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 acelera! Bate a bola, Smith! Anda, Smith! Anda, Smith! Está bem! Vamos, anda! Está bem! Muito bem, Guilherme! Muito bem! Bola! Guarda, toma atenção, Pedro! Estou, bloqueia! Bloqueia! André, bloqueia! Para as costas! André e Pedro! Estão a marcar um ao outro! Oh! André e Pedro, André! Estão a marcar um ao outro, Martinha! Rápido! Rápido, André! Rápido! Vamos vir! Forte! Bora, cá! Ei, faz Faria! Toma atenção! Smith a defender! Smith fora! Gabriel! Johnny, estás com quem? Johnny, estás com quem? Ei! Ganha! Toma atenção, Johnny! Toma atenção!
atenção, toma atenção. André. Yeah.
Anda, anda, anda. Não viste a bola para ti. Está bem, Faria. André, André. Ora, malta, não desista, ao direito, ele. Bora! Anda, bora, joga. Nada a perder, bora! Malta, cumprimentar os pais,